chacrinha com casinha, dois quartos, sala e cozinha, área de lazer, piscina, porteira. Aqui, ó, 1.000 e poucos metros de área. Olha lá, 1.000 e poucos metros de área. Aqui próximo de Goianira, pega uma caminhonete no negócio. Se você não comprou, próximo à Ventura, que é um clube gigantesco que tem aqui, da Estância Ventura, né? Tá logo aqui abaixo. E é isso aí, ó. Chacrinha com piscina, dois quartos, sala, cozinha, banheiro, quintal no fundo e espaço na frente. Pegamos uma caminhonete no negócio. E se você tiver interesse, a gente pega um carro, flexibiliza o pagamento. E já tem energia, próximo da avenida, próximo da GO070, que é para Goianira. E é isso aí, ó. Você que não comprou, nós está com essa belíssima oportunidade aqui em Goianira, Goiás. Flexibilizamos o pagamento, já está toda cercada, não vai ter gasto com cercamento, né? Vai até lá embaixo, olha lá, vai até lá embaixo, depois daquelas duas árvores lá ainda. Então você que não comprou a chacrinha, que quer comprar a chacrinha, padrão de energia está aqui, negócio flexível. Você que não comprou, venha falar com a gente aqui, ó. Ótimas oportunidades de chacras. Documentação tá ok? Contratos? Venha falar com a gente. Facilitamos o negócio. Pegamos uma caminhonete nela. Venha você também comprar a sua chacrinha. Fala com o especialista.